Se funcionar muito bem. Outra.
tá pegada pra você. Bota tudo em cima, tá atrás do terreno, aí já pegou. Tá certo. Estado, qualificado. O estado que está nos Estados Unidos, o primeiro cara fica mais rico nos Estados Unidos. Ah,
jeito que ia bater a bola cruzada, cara. Bateu com a mão cruzada na bola, você falou, já foi.
Você só é filha da dona, você não é minha mãe não, viu? Pra tu tá falando aqui. Rapaz. Coisa mais cara lá. É, tem umas coisas. Saída de crochê, a cara da Thank you.
Eu acho que Deus até pode até fazer um milagre aí para abençoar ela, né? Thank you.